Aí, velho. Aí, terminei de fazer aqui o café, né? Ó, ainda tá fervendo, né? Essa panela aqui é boa. Panela de, ó, panela de pressão, viu? Se eu girar aqui, ela trava. Vai sair o ar aqui. Aí, tá aí desligado, né? Desligado, fora da tomada lá. Dá um tempinho aqui só pra você ver que ainda tá ainda como se estivesse no fogo. Ó, continua fervendo. Viu? Desligado, viu? É o que eu tô dizendo, é super econômica, velho. Oxe, eu não compro gás aqui nem a pau, entendeu? O segredo é esse aí, ó. Que economiza dinheiro de gás.